região que fica ali no entorno da Valdemar Falcão, da Dom João VI, cercado pela Vasta Gama, por Brotas. Aquela região sofre ainda com alagamentos, porque recebem águas dessas partes mais altas desses bairros. Fomos lá autorizar o início. Iremos investir R$2.400.000 entre cobertura de canal e drenagem que vai ser realizado naquela área para resolver o problema dos alagamentos. Depois viemos aqui para Lapinha historiar duas importantes obras, obras que vão valorizar e resgatar e principalmente preservar a nossa história. Então o Largo da Lapinha completamente requalificado, um novo Largo da Lapinha, inclusive com imagens que retratam os heróis da nossa independência. O Memorial 2 de Julho era um sonho da Prefeitura recuperar este pavilhão e implantar um memorial. Esse memorial também traz uma série de equipamentos que relatam todos os acontecimentos históricos nesses 200 anos de independência da Bahia, o ano do bicentenário. Portanto, essa data, que é a data magna do nosso Estado, a data que serve de inspiração para as nossas gerações, será muito mais enaltecida com a entrega dessas duas obras que vão ocorrer no dia 1º, na véspera dos festejos do 2 de julho.